over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Trazer mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje vamos falar sobre a ML. Fala galera dos Irmãos por Casa, estamos aqui hoje com a ML, nova aquisição do canal. A ML veio originalmente em 1998 pro Brasil. Primeiramente ela veio na versão 320, né, que é o motor V6 de 215 cavalos e 31 kg de torque, com várias cores, né? Entre elas tem azul, vermelho, verde, preto, prata. Depois, já em 99, a Mercedes trouxe a 430, que é essa aqui que a gente está vendo aqui no vídeo. Qual que é a diferença da 430 para a 320? A 430 já é motor V8, enquanto a 320 já é motor V6. Esse motor V8 aqui tem 272 cavalos e 40 kg de torque. Vai de 0 a 100 em 7 segundos. E a velocidade máxima declarada é 210 km por hora, o que não corresponde com a verdade, pois a gente já conseguiu ultrapassar essa marca. Esse carro aqui, o ano dele é 2001. Outro ponto importante: as primeiras unidades, a 98, 99 e a 2000, elas vieram com a frente antiga. Essa aqui de 2001 já é o facelift já. Os faróis mudam, o para-choque muda, a grade na frente muda. Esse bumper aqui também, ó, já era só na 2001. Aí, em 2000, a Mercedes também trouxe a ML55 AMG. Qual que é a diferença da 55 para a 430? A 55 é o motor da 430 aumentado pela AMG, né? Em vez dela ser um 4.3 como essa aqui é, ela é um 5.4 de 300 e... Na verdade, 5.5, né? É porque é 5.4, 90 e alguma coisa. Com 347 cavalos... e 52 kg de torque. Velocidade máxima declarada é 230. Essas ML55 vieram menos de 20 unidades para o Brasil, então é muito difícil você achar. Qual que é a diferença dela para 430? Visualmente, ela tem um ressalto aqui no capô, tipo como se fosse uma frente de ar, mas não é furado, é só o ressalto mesmo. Vai ter as rodas, umas rodas diferentes, AMG aro 18. Essa roda aqui não é a original, a original dela é aro 18, tá? Mas essa roda aí é de muito bom gosto, é da AMG mais nova. E para-choque também muda. Muda, ela tem fica o pisca aqui, né, o farol de milha aqui também. Isso, é bem aqui o farol de milha dela, ó, da 55. E tem umas saias laterais, que no caso essa aqui já tá equipada também, com essas saias aqui, ó. Essa aqui já tem um kit AMG. A saída de escape lá atrás, da 55, ela é duas ponteiras redondas, não quadradas assim, são redondas. Quadrada é mais bonito, né? Até a Mercedes só usa agora só essas quadradas.
Aí atrás é tudo igual, né? Eu não sei se você já mostrou aqui o porta-mala dela é bem grande, ó. Que ela é 5 lugares só. É, podia botar mais 2 aqui, né? São mais de 500 litros o porta-mala. Mostra lá por dentro. Agora a gente vai abrir aqui pra vocês, mostrar por dentro como tá o carro. Como eu disse, essa aqui é a versão 2001, mais nova. Ela tem airbag lateral, ó, airbag de cortina. Freio de mão dela é eletrônico, né? Que você, aqueles tipo de, da S10 tem. Alto-falante. Alto-falante também. Puro couro. Tudo soft touch, não tem plástico não. Madeiramento. Ó, tudo soft touch. Interessante. Até aqui em cima, ó. Interessante que eu tava vendo, ó, que eu tava fechando a porta, é isso aqui. A grossura da porta. E você bater igual moça, não fecha. Tem que ser igual. É. É pesada a porta. Justamente. Outro detalhe, soleira Mercedes. Tapete. Tapete também Mercedes. Aí você filma ali, ó, os comandos, é tudo aqui, ó, gente, ó. Todos os comandos são aí. Aí os do vídeo de trás aí, ó, também. Os dos vidros, a trava. O que não tá original é a central. É, a central multimídia aí. Ela vem com teto solar também, a 430. A 320 não. A 320 eu acho que era opcional na época. O detalhe importante, mostrar que esse teto solar, ele entra pra dentro, né? Não é aquele teto solar que sai pra fora do carro. Porque tem outra camada de duas camadas de lata, né? Uma por dentro, aqui, e outra aqui embaixo. Isso é interessante mostrar. É, aqui no banco de trás, ó. Vocês podem ver que é bem confortável. Pra entrar. Dedinho. Dos dois lados. Tem um bracinho. Descansa o braço. Ah, outro ponto interessante pra mostrar pra vocês, quer ver? Nosso cameraman vai entrar aqui pra mostrar que ela é bem grande atrás. Entra aí, cameraman. Aí, pessoal, ó. Esse banco tá regulado pra mim. Eu tenho 1,97 de altura. E meu irmão tem 1,85. Olha aí pra você ver como que ele fica atrás. Tranquilo, dá pra viajar. A gente é bem maior. Poderia ter um teto solar aqui na parte de trás, parecido com a Discover, seria massa aqui também. É, seria interessante. Mas pelo projeto do carro, né? O projeto do carro é 98. Interessante, olha o tamanho desses cup holders aqui também. Ele foi mostrado no salão, eu esqueci de falar que ele foi apresentado no salão de 97 em Nova York, esse carro. Também é conhecido muito com a questão do Jurassic Park, né? Ah, isso é interessante. Jurassic Park. Pra quem já assistiu o Jurassic Park 2, o 2, tá? Tem no Netflix, assiste lá. Tem essa versão aqui, ó, que eles prepararam pra aparecer no filme. Que essa versão, ela foi toda modificada, elas colocaram uns bumper na frente, uns trem na lateral, assim. Eu tava pensando a gente fazer essa versão aqui no Brasil. Quem curtir, vai lá, procura, coloca assim, ó, ML Jurassic Park, e aí vai aparecer as fotos. Quem, se vocês gostarem, deixa um like aí e comenta no vídeo que a gente faz. Aí, por fim, eu queria só mostrar pra vocês duas coisas. Que aqui, ó, é onde coloca o copo, do outro lado também tem. Aqui é a regulagem do farol. Aqui é a regulagem do volante. De cá, ó, você vai ver a regulagem dos espelhos retrovisores para rebater. Perto do volante, ó, um botão. Interessante mostrar também esse painel. Painel muito bonito. Muito bonito mesmo. Ah, da MG é branco aí, né? Os mostradores. O da ML55. Aqui também, ó. Acendedor de cigarro, isqueiro. Porta-treco. Com moeda. Agora eu vou abrir e mostrar o motor pra vocês. A parte mais interessante do carro é agora, né? É, o motor V8, né, gente? Quem gosta de V8 sabe que V8 é vida. Aí, ó. Motor Mercedes V8, 4.3 litros, com 272 cavalos e 40 kg de torque. Vocês podem ver que tá em bom estado. Interessante, é. Ele é 3 válvulas por cilindro. Muitas pessoas, ah, mas é V8, então é 32. Não, ele é 24 válvulas. Isso. Ele tem manta térmica pra solar alguma coisa. Agora a gente vai
filmar para vocês o ronco do motor. Vai. Mostrar aqui é o computador de bordo. Isso aqui, ó, vou mostrar para vocês como que funciona. Aqui é o consumo a cada 100 litros, ó. A cada 100 litros ela tá usando 18.9 agora. Se você fizer a média aí, vai dar 5 e pouco na cidade. Aqui é a autonomia, quanto que dá para rodar com combustível. Aí aqui zero. Aqui é a data de hoje. Aqui é a posição que a gente tá, leste. Aqui são as horas, eu tenho que ajeitar ainda. Aqui é o consumo instantâneo, né? Como tá parado, fica 00. E aqui volta pro consumo da cidade. Outro detalhe importante é mostrar o porta-luva. Isso. O porta-luva é muito pequeno. É só um capsule alto. Aqui, ó, embaixo, ó, como vocês podem ver, tem uma tomada dos volts. Muito bom. O outro cup holder aqui. Detalhe, os dois bancos da frente tem posição de memória. Isso. Três, totalmente elétrico. Três vias. Tanto de profundidade, posição, altura, coxa-cabeça. Então, assim, é um carro assim, por ser 2001, tem muita coisa. Ah, aqui, ó, vou explicar pra vocês os botões do painel. Esse aqui é pra refrigerar o assento, tá? Os dois, da frente. Aqui é para jogar água no vidro de trás e aqui é para jogar água e ativar o para-brisa do vidro de trás. Esse aqui é o controle de estabilidade para desligar, ar-condicionado, farol de milha traseiro, farol de milha dianteiro. Esse aqui é o bloqueio do da tração, que ela é tração integral, viu, gente? Não sei se eu falei para vocês, aí isso aqui, se você tiver atolado, você aperta, ela reduz a força e joga mais força para as rodas. É tipo um 4x4 mesmo. É. Aí aqui é desembaçador, trava, retrovisores. Esse aqui é para os vidros de trás não abrir, os vidros de trás, normal, e mexer no espelho. Tá? O câmbio dela é automático, 5 G-Tronic de 5 marchas. Então é isso, galera. Esse aqui é o carro. Aí a gente vai fazer alguns projetos nele, aí já estamos com algumas ideias aí. Se vocês tiverem ideias também, pode deixar nos comentários. Se inscreva no canal, curta o vídeo, compartilhe com seu amigo. Pra gente é importante, pra gente estar sempre crescendo e trazendo coisas novas pra vocês. E fique com Deus. Até mais.